final municipal do concurso de ideias Start XS em Albergaria decorreu no Cine Teatro Alba. Os alunos do ensino secundário de Albergaria foram desafiados a apresentar projetos empresariais e de negócio nas áreas de serviços, produtos, produto inovador ou projetos de cariz social ou local. Esta iniciativa da incubadora de empresas da região de Aveiro contou no total com 52 ideias, das quais 19 foram apresentadas por estudantes de Albergaria, constituindo o município da região com o maior número de ideias a concurso. O edil albergariense António Loureiro afirma que sempre houve pessoas com iniciativas empreendedoras. Houve sempre gente empreendedora, houve sempre gente que, num determinado momento da vida, soube aproveitar as oportunidades. E há cada vez mais ideias, há maior probabilidade de cada vez mais pessoas mais jovens poderem vencer na vida com novos projetos, com novas ideias. O conceito de empreendedorismo criado na década de 40 do século passado está nos dias de hoje muito popularizado, tornando-se numa ferramenta valiosa para iniciar qualquer atividade. Está em voga, está em moda, mas não tenho sombra de dúvida que quem dominar estas ferramentas estará mais bem preparado para alcançar os sucessos no futuro. Enquanto o júri decidia qual dos 12 projetos finalistas municipais iria passar à fase final, os Sombra apresentaram algumas covers à sombra dos originais. Daí o nome deste projeto musical acústico. A iniciativa do Clube de Empreendedorismo Escolar de Albergaria pretendeu igualmente promover alguns projetos empreendedores de alunos mais novos que foram apresentados durante a Mostra de Oferta Educativa e Formativa Reconhecer a Albergaria à Velha. Quanto mais nós praticarmos, quanto mais nós arriscarmos, maior probabilidade de sucesso temos. Já com todos os intervenientes em palco, no momento mais esperado, foram divulgados os vencedores. O Sol, do Colégio de Albergaria, foi o grupo vencedor com a ideia Color Innovation. Uma gama de roupa balnear infantil e juvenil que altera de cor consoante a intensidade da radiação ultravioleta. O nosso objetivo é prevenir e minimizar as consequências adjacentes à exposição solar excessiva. Como primeiro prémio, terá uma missão de empreendedorismo, bem como irá representar a Albergaria na final regional no dia 29 de abril em Estarreja.